Sejam bem-vindos ao canal da Bobsim P&D. Este canal é dedicado à divulgação científica e ensino de eletrônica e microeletrônica. No Bobsim Ensina, série microeletrônica de hoje, vamos falar sobre scaling e esforço lógico. Observem este gráfico. Ele apresenta a corrente em função da tensão de polarização de um transistor P e um transistor N. Observem que o módulo desta corrente não é proporcional entre os transistores. Este segundo gráfico exemplifica melhor. A curva amarela apresenta a corrente de um transistor NMOS e a vermelha de um transistor PMOS. Fica mais fácil perceber que para uma mesma tensão, a corrente fornecida pelos transistores é diferente. Isto tem ligação direta com a dopagem dos transistores. Para o transistor P, é colocado um elemento dopante que adiciona uma lacuna na nuvem eletrônica, enquanto para o transistor N, um elétron livre. O fato é que dopar materiais para adicionar elétrons livres é mais fácil. Desta forma, a quantidade de partículas dopantes por milhar no transistor N acaba sendo ligeiramente maior do que no transistor P, o que faz com que a mobilidade elétrica seja maior, suportando uma corrente maior para a mesma área de difusão. Mas o que isso tem a ver com a velocidade de chaveamento do transistor, ou uma porta lógica? Tem tudo a ver. Transistores são basicamente capacitores. Existe um isolante, ou dielétrico, que faz com que uma capacitância apareça no transistor. Desta forma, quando você chaveia o transistor, está nada mais nada menos do que carregando e descarregando estes capacitores parasitas que aparecem. Ou seja, a velocidade com que você carrega ou descarrega o capacitor presente no nível lógico seguinte está diretamente ligada à mobilidade elétrica dos transistores. Pegamos o inversor como exemplo. Quando temos um em sua entrada, o transistor N chaveia, ligando a saída à GND e descarregando o capacitor parasita do nível lógico seguinte. Quando temos zero, o transistor P chaveia, ligando o VDD à saída e carregando o capacitor parasita do nível lógico seguinte. Observem que a velocidade que este capacitor é carregado é ligado à quantidade de corrente que o transistor consegue transmitir. Desta forma, a velocidade de subida do nível lógico de 0 para 1 está diretamente ligada à dimensão do transistor P, e o contrário também é válido. Sendo assim, para que a velocidade da subida low to high seja a mesma da velocidade de descida high to low, precisamos que a mobilidade elétrica do transistor P seja parecida ou equivalente à mobilidade elétrica do transistor N. Este gráfico apresenta as curvas de ambos os transistores, NMOS e PMOS, para uma tecnologia de 0.35 microns. O ponto onde eles se cruzam apresenta o melhor desempenho teórico. Ou seja, o melhor desempenho seria um fator de scaling de aproximadamente 2,3 vezes. Mas isto acaba sendo grande demais, ocupando muita área. Traçando uma reta, podemos ver na curva de média de desempenho, apresenta a mesma performance para um fator de escala de aproximadamente 1,5. E é justamente este o fator ideal. A regra de esforço lógico é basicamente uma norma para que seja possível manter a performance ao associar transistores em série e paralelo. Observem esta porta NOR. Temos dois transistores em série no pull-up e dois transistores em paralelo no pull-down. Ao chavear os transistores de pull-up, a corrente que parte de VDD precisa passar por estes dois transistores. E lembrem-se que temos uma certa mobilidade elétrica. Para que a velocidade de chaveamento seja mantida, transistores em série precisam ter sua área dobrada em relação a transistores em paralelo. Vamos pegar como exemplo esta NOR mesmo. O transistor N tem 0,7 microns. Desta forma, aplicando o fator de scaling visto anteriormente, o transistor P teria 1,05 microns. Para manter a velocidade de chaveamento, vamos aumentar eles. E o fator de aumento é o número de transistores em série, ou seja, 2, ficando assim com 2,1 microns. Se tivéssemos 4 transistores em série, seria pelo fator de 4, onde cada transistor teria 4,2 microns. Vamos pegar este exemplo de uma porta mais complexa. Seguindo a regra de esforço lógico, temos estes fatores de ajuste. Agora, basta aplicar o fator de scaling com base nos transistores NMOS, e o resultado é apresentado nesta tabela. Por hoje é isto, pessoal! Assine o nosso canal, siga-nos no Twitter e curta nossa página no Facebook. Dúvidas, críticas ou sugestões, utilize os comentários do YouTube.
Se você gostou deste vídeo, deixe seu like e compartilhe com seus amigos.